porque nós vivemos aqui numa região estratégica para o crime organizado. É pelo oeste do Paraná que entram grande parte das drogas, das armas, todo tipo de contrabando que acaba sendo distribuído pelo Brasil. E não é por acaso que a gente noticia todo dia grandes apreensões aqui na região, como foi agora há pouco. O Balanço Geral vai exibir a partir de agora a primeira parte de uma série especial sobre a segurança na fronteira. Para combater todos os crimes, foi criada uma força-tarefa permanente, envolvendo o Exército, polícias e a Receita Federal. A nossa equipe acompanhou um pouco das operações, nós vamos te mostrar a partir de agora, aqui na tela do BG. O segundo maior rio do Brasil não foi batizado à toa. O nome Paraná vem da língua indígena Tupi, que significa rio-mar. E não é para menos, essa imensidão de água que move as turbinas de Itaipu corta três países e serve como fronteira natural entre o Brasil e o Paraguai. Na altura de Guaíra, no oeste do estado do Paraná, as lanchas em alta velocidade cruzam de um lado para o outro. É tão rápido que temos que deixar a imagem mais lenta para conseguir ver as embarcações. Dentro delas, criminosos desafiam as autoridades. Eles mesmos postam em redes sociais o vai e vem do crime. Esse é o principal ponto de travessia dos criminosos. Aqui atrás temos o Paraná, naquela ponta o Paraguai e do outro lado o Mato Grosso do Sul. De uma margem na outra do rio, são mais de 3,5 km. A ponte Ayrton Senna é uma das maiores pontes fluviais do país. E é por baixo dela que traficantes e contrabandistas fazem entrar no Brasil boa parte das armas, drogas e todo tipo de produto ilegal. Segundo o Exército, já chegaram a cruzar diariamente o Rio Paraná 300 barcos. A estimativa é que, juntos, eles movimentassem 40 milhões de reais por dia. No rastro das lanchas, as marcas da violência. Guaíra chegou a ser considerada a segunda cidade mais violenta do país. Eram quase 100 assassinatos para cada 100 mil habitantes. A situação começou a mudar depois que vários órgãos de segurança uniram forças. Exército, Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, Polícias Militar e Civil do Paraná e a Receita Federal estão em terra firme nas margens do rio. No ar e principalmente dentro d'água. O comando das operações é feito dessa base flutuante, uma chalana montada no meio do rio Paraná. Daqui, os militares conseguem ter uma visão privilegiada e orientam as patrulhas nos barcos que fazem as abordagens. A fiscalização também tem olhos aéreos. Helicópteros também ajudam no bloqueio da fronteira aos criminosos. Um trabalho que não para nunca, porque se os contrabandistas e traficantes já desfilam tranquilamente sob a luz do sol, quando cai a noite, eles se sentem ainda mais à vontade para agir. Vêm totalmente apagados, tentando não ser percebidos, com motores silenciosos, a qual fica mais difícil a observação pela equipe que está realizando o trabalho durante a noite. Ao ver uma embarcação suspeita, os militares fazem disparos que rompem a escuridão, os chamados tiros traçantes. Percebam que o rio está logo ali. Eles descarregam os barcos nesse espaço, embarcam as mercadorias em veículos e aí abrem trilhas na mata para conseguir fugir. Aqui tem uma, aqui tem outra. Veja que inclusive as forças de segurança já cavaram uma cratera ali para bloquear esse caminho, mas eles sempre encontram uma nova rota. Então eles usam essas estradas aqui para ir com os veículos até na margem do rio. Então com isso a gente tenta dificultar e atrasar um pouco essa passagem desses ilícitos. Essas imagens, feitas pelas equipes de patrulhamento, mostram os criminosos aproveitando a escuridão para descarregar mercadorias e drogas nos mais de 90 portos clandestinos ao longo do Rio Paraná e do Lago de Itaipu. Falta lugar para atracar os barcos. Ano passado foi em torno de 80 milhões de reais apreendidos, comparado com o ano anterior, que foi 2019, foi quase o triplo de apreensões.